Olá, pessoal! Vamos relembrar as dicas sobre o uso da letra X nas palavras? Primeira dica: usamos a letra X com som de CH após ditongos: ameixa, peixe, caixa. Após a sílaba em, enxame, enxurrada, enxugar. Atenção! Caso a palavra primitiva seja escrita com CH, a derivada permanecerá com CH. Cheio, enchente. Após a sílaba me, mexer, mexilhão, mexerico, tem uma exceção. A palavra mecha, mecha de cabelo. Não confundir com mexa, do verbo mexer. Nas palavras de origem indígena ou africana e nas palavras inglesas aportuguesadas: chavante, xingar, xará, xerife e shampoo. Então, gostaram das dicas? Nos vemos na próxima aula. Tchau!